la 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 la. Numa floresta, numa clareira, numa noite escura, eu ouço gritos. Fadas, gnomos, faunos, estranhas criaturas fazem seus ritos. A terra sacramentada, a ceia na comunhão, todos bebem na fonte do lago, num brilho louco, num brilho louco, num brilho louco, num brilho louco da lua e saem por aí nas entranhas da noite. Pulando cercas, roubando roupas dos varais, dos varais, dos varais, dos varais. De volta com o Bom Demais, e esse é o som da banda Fábula, agitando a nossa pista de hoje aqui no programa. E olha, gente, hoje nós estamos fazendo uma retrospectiva aqui de 2014, mostrando o que mais bombou no ano passado. E no ano passado, o Bom Demais foi grande apoiador e incentivador do esporte local. Uma das matérias que nós fizemos, que eu tive o maior orgulho de fazer e foi tão legal estar por lá, foi um projeto que eu acompanhei, que esse projeto é comandado pelo Piva. O Piva, ele é um profissional do skate e tem um projeto que acontece no Parque Lagoas do Norte, onde ele ensina crianças carentes a andarem de skate. Por lá, uma molecada bem bacana. Eu estive por lá também acompanhando um campeonato de skate, um evento, na verdade, que aconteceu no Parque Lagoas do Norte, onde reuniu skate, grafite e muita arte. Vamos acompanhar e ver o que aconteceu por lá? Dá uma olhada. Olha, gente, há 2 semanas atrás eu estive aqui nas Lagoas do Norte em um campeonato de skate. E aí eu fiquei sabendo que toda quarta e sexta rola uma escolinha comandada pelo Piva e gratuitamente pra galera, tá? O Piva fez o convite, a gente aceitou e hoje estamos aqui pra conferir como tudo começou e o que, que rola mais aqui na escolinha. É, beleza, então vocês estão cumprindo com o que falaram, né? Teve um evento sábado, domingo retrasado. E aí eu cobrei de vocês, vocês estão aqui, então valeu. 80% da categoria mirim e iniciante fazem parte da escolinha de skate, né? Que funciona, como você falou, às quartas e sextas-feiras, a partir das 17 horas. É só chegar e participar. Participar com vontade. A gente vem aqui depois mostrar a escolinha, tá bom? Estão devendo, então, vou cobrar. Pronto, beleza, valeu. Saiu do Ralph de front. Quem tem o dom. Eu agradeço, as crianças agradecem também. É assim, tudo começou lá no bairro São Pedro, na quadra que hoje funciona o MP3. Então começou lá, com muita carência, crianças descalças. Eu fui coletando skates de um de outro. E aí fomentou isso em mim e nas crianças que estavam querendo andar de skate. Essa ideia de que o skate não é só um passatempo, e sim pode ser um tripé para ser um futuro profissional, um empresário do skate, e assim vai. Todos os planos de uma pessoa que anda de skate é se tornar profissional e com isso ganhar, né, dinheiro, futuro, nosso futuro. É, dá para se profissionalizar e virar e ser muita coisa nesse ramo, né? É, exatamente. Inclusive, estamos vivendo hoje num outro patamar, né? Hoje temos altos níveis de skate aqui no Intimon, nosso vizinho. Temos aqui na Lagoa do Norte.
Temos atletas hoje que é professor de inglês, que proporciona também isso. Temos empresário do skate, né, que tem o profissional que anda de skate, o Thiago Costa, profissional do skate. Eu sou pedagogo, educador social e trabalho também com o skate como ferramenta transformadora também. Muitos talentos saindo daqui para fora. Você vinha falando que, inclusive, até alguns podem, inclusive, se profissionalizar, né? Exatamente. Essa é uma ideia que gerou e que é uma semente que foi plantada e que está dando muito certo. Vários frutos bons. Primeiro que começou no bairro São Pedro. Segundo veio, atravessou a ponte. Timon, já temos atletas aqui, Amadores 1, que é a última categoria para se tornar profissional. E estamos muito perto para isso acontecer. No Maranhão não existe profissional, skatista profissional. E vai sair daqui do nosso vizinho Timon. É, também, Timon. Lá existe também uma escolinha lá. E a gente também, o Pivo é nosso professor também. E professorzão aí, tá com a gente em todo lugar aí, quando a gente precisa. De lá de Timon, já pulou para cá, Lagoa do Norte, tá dando certo. Já teve campeonato, é o segundo campeonato que teve. Ótimos resultados. E crianças que outrora ficavam vagando, hoje em dia estão andando de skate. Já participou de campeonato? Já participei de 3. Ganhou algum campeonato? Não. Mas tá tentando. Sim. E os pais, é legal que os pais e suas mães acompanham aqui eles, não só jogam eles aqui. É, minha mãe apoia eu andando. Toda vez. Ela viu na televisão lá no campeonato? Demais, foi no campeonato. Olha! Aí ela ficou feliz, né? E tem uma novidade. Já tá funcionando uma escolinha de skate que é coordenada por mim em Oeiras, né? Lá em Oeiras, 4 horas daqui. Já tá rolando também uma escolinha de skate lá. Agora eu vejo também que a relação sua com essa meninada toda aqui vai além do profissional, né? Porque eu vi que o carinho deles por você é grande, eles já chegam te abraçando, cumprimentando, te respeitam pra caramba, né? É isso aí, você me vê muito sorrindo, mas assim, eu cobro muito, né? Eu cobro muito deles, e eles veem isso. Porque se eu cobro é porque eu acredito, né? É o primeiro passo. Se ele sabe que eu acredito nele, então ele vai me dar um retorno. O retorno é com companheirismo, tentando ser um cara pelo menos regular na escola, que é o projeto é Skate Escola, que não é de fachada, que eu cobro também na sala de aula um bom resultado lá, na família um bom resultado, e aqui na pista é só o fruto desses dois resultados. Você vem toda semana, é um aluno dedicado? É todo dia eu vou. É mesmo? Uhum. E como é que são as aulas aqui? São boas, todo mundo abre a boca. É, ele ensina tudo pra você. Uhum. Pode chegar aqui sem saber nada, apenas com a vontade. Aqui a questão da idade e do desenvolvimento no skate. Não, aqui teve criança que chegou com 5 anos de idade. Sem saber nada. Sem saber nada. E aí saiu daqui andando. Até as senhoras que traz seu filho para botar ele para andar. E ele se interessa, então acaba que ele monta um long, né? Um longuinho, um mini long, e começa a andar de skate aqui também. Olha que bacana, dá pra família inteira então família participar, inteira. Né? Exatamente, é assim, a minha observação, Suiane, que para melhorar esse espaço que já é bom, só falta cobrir, né? As nossas pistas de Teresina sendo cobertas, vai melhorar e vai render muitos atletas futuramente. Ah, com certeza, então olha, fica a dica já aqui do Piva e do Bom Demais, para quem tá assistindo e puder fazer alguma coisa, né, Piva? Exatamente, eu agradeço vocês por estarem aqui dando essa força imensa para o meu trabalho, para esses jovens que acreditam nesse trabalho, e aí fica o convite para a próxima. Ah, com certeza, a gente admira esse tipo de trabalho, esse tipo de atitude que nem você tem e faz, que não basta só ter a ideia, tem que ter a atitude, acreditar e fazer realmente. Mas já que eu estou na escolinha... Desafio aí, desafio. Desafio. Já que eu estou aqui, você disse que não precisava de muita coisa para vir para a escolinha, né? Só vim com tênis, tá bem na escola, da escola eu já passei, já tem um tempinho, né? Então, já vim com tênis preparada, você vai me emprestar um skate. E aí, quero ver, pegar algumas dicas, né? Vamos dar os primeiros passos, então. Vamos lá? Você vai me ensinar direitinho aí? Uma menina aqui para pegar o skate dela, para te passar. Pronto, skate na mão, agora é a hora. Agora eu quero ver o desafio, agora eu quero ver. Depois eu quero que você me diga se eu mandei bem, mais ou menos, ou muito mal, viu? Beleza. Tá bom, vamos trocar então de instrumento? O microfone comigo e skate aí contigo. Pronto. Skate aqui de uma skatista local daqui. Vamos lá, vamos ver como é que você se sai aí, então. Primeiro passo é... botar o skate no chão, tá com o tênis adequado, a roupa também tá adequada.
É, coloca o pé em cima dos quatro parafusos aí, ó. Isso, corpo um pouco para frente. Pode empurrar agora o skate com outro pé. Corpo para frente, vamos lá. Mais uma tentativa. Ajeita o pé. Massa, massa, massa. Valeu, valeu. Bate aqui. Valeu. Valeu. Mandei bem. Nota, pra começar, nota 8 já, pra começar. Beleza? Valeu. Valeu, Viva. Viva, parabéns pelo seu trabalho. Que você continue com essa força de vontade, com esse espírito do bem, com essas atitudes, porque olha essa galera toda aí que você tá formando, rapaz. Galera tá feliz. Nada, energia danada aqui. Energia bacana. Meu parabéns, então. E a gente tá aqui para apoiar e incentivar esse trabalho. Beleza, mais uma vez agradeço o programa Bom Demais e a vocês que estão aqui prestigiando a gente, esses jovens, essas crianças que estão acreditando também no trabalho. Valeu! E olha, durante essa uma hora de programa hoje aqui, eu estive recebendo com muito prazer, com muito privilégio, os meninos da banda Fábula. E olha, que trabalho legal que vocês estão fazendo aqui em Teresina, hein, Samuel? Muito bacana, muito obrigada pela presença de vocês. Agradeço ao Adriano, ao Esaú também, que esteve com a gente aqui. Espaço. E já convidar pra você de casa que não conhece o som dos meninos, olha, chegar no show pra conhecer trabalho nosso, trabalho autoral, os meninos com essa proposta realmente bem diferenciada, que vale a pena conhecer. A gente pode dizer que o som de vocês é um som pra se escutar mais onde? No carro, em casa, deitado na cama. Na rede. É um som bacana, dá pra ouvir num lugar mais tranquilo, um som mais tranquilo. Som mais tranquilo, né? Eu observei que a maioria das músicas, né, são composições suas. Em que momento você se pega assim compondo, Samuel? Na verdade, as músicas, existe uma parceria minha com um amigo meu, Gabriel, que também faz parte da banda, e também o Isaú também compõe, e a gente também pega algumas músicas de folclore, folk andino, folk irlandês, e a gente compõe, pela proposta da banda ser conceitual, a gente, de certa forma, a gente já tem uma facilidade para criar, utilizando esses elementos, faunos, gnomos, fadas, entendeu? Então a gente já tem uma certa facilidade para essa criação. E é isso aí. Meninos, muito obrigada. Sucesso pra vocês. Quando lançar o CD, quero ir lá, faz questão, tá? E quero que vocês voltem aqui depois. Porque, olha, bom demais ouvir o som de vocês. Vamos encerrar com o quê? Com essa música. Ela é do folclore europeu, irlandês, que é Focus, House of the King. Tá aí então, banda Fábula encerrando hoje o Bom Demais. Pra você um grande beijo, muita paz e amor no coração. E eu volto a te encontrar aqui no próximo sábado, ao meio-dia. Beijo, tchau! Bom Demais. Oferecimento Finés. Transformar momentos especiais em eventos inesquecíveis. E UF, a moda com atitude.